Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje eu vou estar fazendo botinhas para lareira, isso mesmo. Vocês que já acompanham aqui o canal devem ter visto que eu tenho botinhas natalinas em tom vermelho, que eu sempre coloco na lareira. Mas esse ano, como eu estou fazendo o Natal rosa, então as botinhas natalinas precisam ficar cor de rosa. E o que eu vou fazer? Fazer novas botinhas. Então, eu vou mostrar para vocês passo a passo de como fazer botinhas de Natal para pendurar na lareira ou onde vocês quiserem. Querem ver o passo a passo das botinhas sendo feitas? Então vem comigo nesse vídeo! Bom, pessoal, as botinhas são típicas, né, do Natal. E esse ano vão ser rosinhas. Então, o que eu fiz? Eu peguei essa botinha aqui, uma das que eu já tinha, essa aqui, e fiz o molde dela no papel. Passei, coloquei ela aqui em cima do papel e risquei o molde. Super fácil. Mas, quem não tiver uma botinha para usar como modelo, eu vou deixar o molde disponibilizado, tá? Vou disponibilizar o molde para vocês. Mas então, é só pegar uma botinha, caso vocês já tenham, ou pegue emprestado com alguém que tenha. Coloca o papel, tira o molde. Aqui eu medi só o tamanho desse detalhe aqui, né, da viradinha. E tá aqui o moldezinho da nossa botinha. Aqui tem 2 metros de feltro, que eu quero fazer 4 botinhas, um para cada um da casa. E eu quero fazer o quê? Cortar as botinhas, né? E aqui eu vou colocar essa pelúcia aqui mais baixinha, para fazer a faixinha. Para fazer essa faixinha aqui. Então, eu vou levar vocês lá pro meu ateliê, eu tô aqui na sala agora. Eu vou levar vocês lá pra cima pro ateliê pra gente continuar a confecção dessas botinhas. Aqui nós vamos marcar 2 centímetros, deixar uma distância, né, de margem de 2 centímetros para poder ser a margem da costura da nossa botinha. Aqui nós vamos marcar essa diferençazinha que é a parte da vira da botinha. Lembrando aqui de deixar, né, a margem de costura na hora de recortar. E vamos recortar as botinhas. E agora aqui nós vamos fazer o quê? Colocar a botinha direito com direito e vamos colocar a partezinha da pelúcia no meio, onde nós marcamos ali, essa partezinha quadradinha que nós marcamos onde vai ser a pelúcia. Então, nós vamos colocar a pelúcia ali e juntar as duas partes para levar para a máquina para costurar. Aqui teve um probleminha no vídeo e essa parte da imagem não apareceu, mas é só colocar a pelúcia ali no meio entre uma e outra. Aqui eu medi 20 centímetros do feltro de comprimento por 2 centímetros de largura. Mas eu achei que com o viés ficou melhor. Então, eu dou a dica para vocês. Em vez de colocar o feltro, colocar 20 centímetros de viés, daquele mais larguinho. E aí, o que vocês vão fazer? Vão pegar essa tirinha, né? E vão dobrar ela ao meio, ou seja, vai ficar 10 centímetros. E vão colocar ela dobradinha na lateral da bota. É só colocar ali, entre uma botinha e outra, né? Uma parte e outra, ali na lateral, para fixar depois, na hora da costura. E agora aqui é só levar na máquina, como vocês estão vendo aí, e passar a costura na volta toda.
Depois dela costurada, é só a gente refilar a peça, cortando esse excesso em volta e virar, e a nossa botinha estará pronta. Tcharam! Nossa botinha prontinha para ir para a lareira. E é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!